maravilhoso, hein? Que coisa mais linda!
afundei bastante. Ontem nós fomos em Maracaíbe. Nossa, lá. Lá é muito, muito, muito. A mãe tá bem baixinha. Água, hein? Ah. Aí, entrar lá dentro é muito gelada, né? Lá no rabinho, lá nós ficamos na força. Aí depois que você entra. Tá bom, era só no rabinho. Aí embaixo o negócio já tá grande. Menina, mas peguei um monte de peixe, hein? Pegou? Trouxe um monte, pra mim um. Um monte. Trouxe pra mim um? Hã? Trouxe pra mim um? Não. Eu sei, é brincadeira. Você consegue passar aí? Consigo. Como que tá a água? Oi? Como que tá a água? Deliciosa, mãe. Tira a água secar. Que água? Ó, ela fica branca assim. Ah? Com água. Ah, tá. Tira a secar a água pra... Então toma a tampinha. Toma a tampinha. Hã? Hehehehe.